Aquela teoria antiga que o pessoal achava que alguns contrastes, né, alguns corantes reativos, corantes de absorção, poderia atrapalhar a interpretação do patologista. Isso confere? Por exemplo, usar o ácido acético poderia Perfeito. distorcer algumas células e atrapalhar o patologista. Não, os corantes não têm repercussão nenhuma no epitélio. A gente vê uma agressão quando é um paciente pós-quimioterapia, por exemplo. Então tem uma alteração significativa. Mas os corantes, o que é usado ali no procedimento endoscópico, nenhum deles atrapalha nada. Pode usar à vontade para identificar melhor e fazer a biópsia mais dirigida. Show. Excelente, excelente.